Sou eu mesmo. E galera, vocês me pediram tanto de novo esse carro, que eu não tive como não trazer essa máquina aqui de novo para vocês, né galera? Esse famoso Golf TSI, como vocês já sabem, 200 cavalinhos, não pipe, escapamento esportivo, galera, esse aqui tá uma verdadeira máquina. E olha só, eu não preciso nem falar, né? O carro por si só já fala sozinho. Uma verdadeira máquina, um foguete na pista, confortável, econômico e fora de tudo, um barulho ensurdecedor, um animal. Não tem como você pegar um carro desse e não querer acelerar, né, rapaziada? Olha só. E é o seguinte, a gente vai levar esse carro aqui para dar uma volta, vamos falar mais um pouquinho sobre ele. Talvez eu fiquei devendo algumas coisas no vídeo que eu não falei sobre ele, né? Esse aí, pra quem não viu, eu não tinha mostrado, galera, esse carro aqui tá com as duas escapamentos do GTI, tá? Com as duas ponteiras do GTI, saída dupla, tá? Que, claro, proporciona um barulho muito melhor, né? Um barulho muito mais animal. E é isso aí. Vocês vamos lá dar uma volta no carro, vamos ver como que ele é. Tamo junto. Bom, galera, primeiro aqui vamos falar um pouquinho sobre aqui a parte interna do carro, né? Já começando aqui pelo som, pelo aparelho multimídia, né? É um multimídia, assim, pelo ano do carro, é um multimídia bem tecnológico, tá? Te proporciona bastante funções, né? Você tem bastante disponibilidade nele. Você tem disco de mídia, onde você pode colocar aí pendrive, cartão SD e tal, conexão por Bluetooth, né? Você tem navegador, tem GPS, né? Você tem muitas outras funções e fora a qualidade do som, galera, tá? É um som muito bom, muito potente, não chia, não é aquele som que os alto-falantes fica estourando, sabe? É um som bem agradável de se ouvir, independente do volume, né? Claro, você consegue fazer ligação por ele, né? Tem rádio, então é um multimídia bem completo pelo ano do carro, tá? Não deixa a desejar em nada, tá bom? Outra coisa que nós vamos falar aqui também é o câmbio, tá, galera? Câmbio DSG de 7 marchas, tá? A princípio, bem confiável, tá? Claro, se você mantendo os cuidados corretos, né? Você não saber o modo de parar o carro. Muita gente não sabe, o problema de muita gente dar problema em câmbio automático é não saber parar o carro, galera, né? Pra quem não sabe, primeiro, quando você for parar um carro automático, a primeira coisa coloca na posição N, né? Você vai puxar o freio de mão, vai tirar o pé do freio e assim que o carro descansar, galera, que você vê que o carro descansou, aí você pisa no freio novamente e põe no P, tá? Assim você evita do peso do carro descarregar totalmente em cima do câmbio automático, tá? Que aí vai diminuir a vida útil do câmbio, né? Vai acelerar o processo de dar algum problema futuro, beleza? Aqui é um ar-condicionado, vamos dizer que praticamente digital, né? Ele tem seus botões aqui e tudo mais. É um ar gela muito bem, tá? Tem temperaturas muito boa, né? Na verdade, ele, se eu não me engano, acho que ele não é dual zone esse ar, mas que também é um ar muito bom, gela muito bem, tá? Em dias de calor, você não passa sufoco, beleza? Temos aqui um teto solar maravilhoso, né? Teto solar, só a redinha dele que não é elétrica, tá? É na mão, mas pra mim não influencia em nada, beleza? Retrovisor fotocrômico, quando alguém vem com aquele farol alto no seu rosto, né? Que é aquela luz que te cega aqui, automaticamente ele ofusca para que aquilo não afete sua visão, tal. E é muito boa essa função, né? Para quem tem carro assim, quem já teve, sabe o quanto é bom isso, beleza? E esse painel maravilhoso aqui, vou acender aqui para vocês darem uma olhada, né? Eu acho esse painel da Volks muito bonito, galera. Eu acho esse painel muito top, né? Essas cores de LED aqui, eu acho ele muito top. Borboleta, né? Aqui tá com o prolongador, tá, galera? Ela é bem menorzinha aqui atrás, mas ele colocou um prolongador para dar uma pegada mais esportiva pro carro, né? Fica um ar de mais agressivo, né? Com essas borboletas aqui um pouco maiores, né? E é isso aí. Vamos levar esse foguete para dar uma volta. Vamos dar uma acelerada nele, que esse daqui responde muito, galera. Esse aqui, ele não nega aceleração não, hein? Vamos lá? Rapaziada, vamos ver se dá pra dar uma acelerada nessa nave aqui. Vem comigo.
rapaziada, chegamos ao fim de mais um vídeo aqui. Espero que tenham gostado, né? Mais uma vez trouxemos aqui o nosso Golfão TSI pro canal, né? Gravamos aí dando uma acelerada. Essa máquina aqui é um verdadeiro canhão. E é isso aí, galera, espero que tenham gostado. Você que não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o seu like aí, ativa o sininho de notificação para quando eu postar vídeo novo você receber. Beleza? É isso aí. Espero que tenham gostado. Deixa aí nos comentários qual que é o próximo carro que vocês querem que eu gravo, né? Deixa aí nos comentários, beleza? Tamo junto, Deus abençoe, galera. É nóis.